Por causa da forte chuva em Poços de Caldas, um prédio de 2 andares foi interditado ontem pela Defesa Civil após a queda de um muro de arrimo. Foi no residencial Morumbi. Segundo o engenheiro responsável pela obra, o muro que estava em construção caiu e provocou um deslizamento de terra que comprometeu a estrutura do prédio. 8 moradores tiveram que deixar os apartamentos e foram acompanhados pela Defesa Civil para esvaziar os imóveis. Eles foram levados para a casa de familiares. Segundo os bombeiros, não houve feridos. Bom, menos mal, né? Só susto mesmo. Um abraço ao povo querido aí de Poços de Caldas.